primeiro mostrar essa imagem maravilhosa para vocês, viu, gente? Céu meio nublado, lindo, misturando com verde. É o Cerrado onde eu tô aqui. E é sempre maravilhoso o Cerrado nessa época agora que começou a chover, fica verdinho. Muito bonito mesmo. Eu quero mostrar para vocês uma frutinha especial que é o guamirim pequeno. É essa planta aqui, ó. Eu já postei anteriormente o guamirim da flor rosada. Esse aqui pode chegar no máximo a 1 metro de altura. As folhas são menorzinhas. Tá vendo? O fruto é parecido com o guamirim pequeno, com o guamirim da flor rosada, só que esse fruto não dá os cachos igual aquele lá. Ele vai dando isolado aqui ao longo da planta. Olha esse cacho aqui, que maravilha. É uma planta comestível. Tá? O sabor parece também com o do guamirim ou com o do jambolão. É muito gostoso, antioxidante, rica em vitamina C. É excelente, viu, gente? Excelente mesmo. Pode encontrar nessa época agora, mês de novembro, ela vai estar de flor. Espero que vocês tenham gostado, que vocês consigam, com a minha ajuda aqui, identificar a planta. É um arbustozinho, é fácil de ser identificado, tá bom? Um grande abraço para todo mundo, até a próxima!